Magia Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, estou no local, certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, um lugar novo para vocês, ok? Aqui ao meu lado está a Cida, pessoa muito bacana que eu conheci já há um bom tempo, já era para ter vindo gravar aqui, tá? O esposo dela tá logo ali com a filha, cara, a netinha que nasceu, bacana, cê é louco? Então é o seguinte, pessoal, eu estou aqui no local, certo? Aonde eu tenho a autorização de estar gravando, e eles me passaram a história do que acontecia aqui ao lado, certo? Em umas casas aqui ao lado, que depois eu vou estar vendo se eu consigo filmá-la também, para chegar até o ponto, certo? Mas o que acontece, pessoal? Existe uma casa aqui, bem antiga, que talvez tenha relação com a história que eles me passaram aqui, certo? Já tem um tempo, pessoal, já era para ter gravado aqui, certo? Então o que acontece? Quem está aqui ao meu lado é a Cida, ela não quer ser filmada, certo? Deixa eu ver aqui, eu vou só mostrar, é isso, pegou os pés dela ali, certo? Então o que acontece? Aqui, pessoal, aqui nesse lugar, ao lado, certo? Existem algumas casas ali e há muito tempo atrás, as crianças que iam para a escola passavam, como que fala, Cida? Pinguela? Era na pinguela ali. Pinguela. Pinguela é uma pontezinha, pessoal, certo? É uma pontezinha de madeira e tal, e o riozinho que passa embaixo tem as casas. Então o que acontece, pessoal? As crianças quando estavam indo para a escola, você sabe o horário? É à tarde, à noite. À tarde, meio já à noitezinha. Então pegava no final do dia, certo, pessoal? O que acontece? Essas crianças acabavam vindo um animal ali, certo? Diferenciado no local, tá? Ela diz semelhante, como se fosse uma mula sem cabeça, certo? A gente sabe que isso é uma coisa folclore, tá? Não estou aqui afirmando nada. Só que a gente pensar naquele tempo, coisas sobrenaturais que vinham, que acabavam atingindo, assim, certos locais, sem a gente ter uma explicação sobre isso correta, certo? Pode até ser acontecer, sim, algum tipo de animal que parecia com um cavalo ou algo do tipo, certo? O que ela explicou certinho, que ela vai estar falando aqui também, certo? É que aparecia esse animal por rápido ali no momento, e depois aquilo virava como se fosse a mãe de ouro ali, passando aquela bola de fogo, certo? Correto? Sim, ainda tá lá ainda esses negócios assim, né? Só que nunca mais foi visto, mas os meninos que vi hoje são tudo adultos já, né? Se quiser até que eles confirma. Até que o Rei estava aqui esses dias, ele me levou lá até para ver. Mas a gente não vê nada, né? Bom, é isso aí, pessoal. Então o que acontece? É um lugar muito próximo aqui. Eu acredito que deve ter relação. Eu vou estar fazendo essa filmagem durante o dia. Eu tenho autorização, correto? Sim. E depois eu preciso voltar à noite. Eu vou voltar à noite e fazer a continuação aqui, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, é isso aí, tá, pessoal? Tenho autorização de gravar. Eu já estou aqui. O que acontece? A Dark Side está aqui dentro. Tem autorização de gravar, você tá vendo aberto ali, né? Então, que eu combinei com ele à noite, na hora que eu voltar eu só dou um toque pra ele saber que sou eu, né? E pelo que eu tô vendo, pessoal, tem uma passagem ali, ó, então dá pra passar por ali. Eu não preciso chegar à noite aqui e ficar incomodando aí, certo? Porque essa cerca aqui é um pouco difícil de eu estar passando com esse equipamento, tá? Eu não sei se tem eletricidade ou não, mas não é legal, certo? Então eu vou estar passando por ali. Cara, o local que eu tava explicando pra vocês é direto aqui, certo? Muito próximo, talvez, lá naquelas árvores, certo? Onde ali, certo? Onde ali, eu tava explicando pra vocês, as crianças chegavam a ficar acuadas, pessoal. Ela tava me contando ali, dizendo que as crianças ficavam até acuadas, assim, certo? Por ver um tipo de coisa assim, correto? O que acontece? Eu tô saindo aqui agora, e passando por aqui, correto, ó. Cara, tem uma ribanceira aqui. Eu vou me segurar aqui nessa parte aqui, ó. Pra eu poder entrar aqui, já entrei. Já era, tá vendo aí, ó? Certo? Vou dar uma confirmada na câmera aqui que ela tá gravando. É isso. Cara, é a primeira vez que eu tô pisando aqui. Nesse lugar aqui, tá, pessoal? Tô pisando aqui pela primeira vez, certo?
Uma vez me informaram sobre o local, mas eu acabei vindo aqui, conversei com eles. Eles me autorizaram naquele tempo em gravar, certo? Mas o que acontece? Eu tive em outros lugares, agenda cheia, então acabou passando um tempo, certo? Mas olha aqui, ó. Bom, o que acontece, pessoal? A história aqui, tá? A gente acredita que seja algo relacionado a esse lugar aí, por fazer parte aqui, certo? É perto, sítios bem perto um do outro, correto? Não tem muito só sair andando que eu chego lá nesse lugar aí, certo? Onde eu vou estar pegando a autorização, que é um outro sítio, são outra pessoa, certo? Então, aliás, o que acontece, pessoal? O sítio vizinho aqui, vocês já sabem, né? Foi, se vocês lembram daquele senhorzinho que dava risada bacana, muito, muito bacana. É dele, certo? É dele lá o local. Só que eu vim saber agora sobre essa história ali. Porque vocês lembram que eu gravo lá na a colônia, certo? Então lá na colônia, certo? Faz parte, é dele, correto? Só que a colônia não tem nada a ver aonde é a casa dele. E onde é a casa dele? Pra baixo, que é a explicação dessa senhora, é onde ali o lugar é assombrado, que é ali dentro das casas o bagulho é louco, certo? E quando as crianças saíam pra ir pra escola, certo? Fica paralisado de ver uma situação dessa, correto? Então o que acontece, pessoal? Tô aqui durante o dia, sem mais. Eu vou estar mostrando aqui pra vocês o local aonde vou estar vindo à noite, tentando uma comunicação ou algo do tipo. Eu tô vendo que parece que tem uma outra casinha lá, tá, pessoal? Eu vou passar rápido aqui, dar um pulinho ali, certo? Bom, eu peço licença aqui do local. Primeiramente, deixa eu olhar o chão aqui. Opa! É muito antigo. Tá visível que isso aqui é bem antigo, certo? Só pelo tamanho da árvore dá pra ver o tempo que isso aqui existe. Se ficar escuro, eu trouxe a lanterna aqui. Parece que essa lanterna aqui não tá adiantando muito, pessoal. O que acontece? Eu peço licença aqui. Olha o tanto de... Como ficou aqui? Cara, você é louco. Olha isso. Faz pra mim poder passar ali e mostrar pra vocês, tentar ser mais rápido, porque na verdade aqui tá sendo um vídeo de conhecimento aqui sobre o local, correto? Tá? Cara, é um lugar onde o mato é alto, isso não é bacana fazer uma filmagem à noite ou qualquer horário, certo, pessoal? Pouco tempo atrás aí vocês viram ali como foi complicado aquela cobra, cara. Louco na estrada, olha isso.
coisa aqui, pessoal. Foi a parte que eu não consegui chegar, certo? Existe algo aqui que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento? Existe alguma energia aqui nesse local? Relacionado ou coisa do tipo? Cara, é muito apertado para entrar aqui. Cara, e olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso. Cara, deixa eu confirmar que a câmera tá gravando. Olha isso, olha isso, olha o aparelho, olha o aparelho dando toque. Cara, impressionante, olha isso, pessoal. Opa, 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 senti como algo tivesse tocado aqui. Cara, impressionante, olha aqui. Olha isso, cara, dá uma olhada no aparelho. Impressionante. O aparelho dando toque aqui no local. Olha isso, cara. Dá uma olhada, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, olha isso. Estão vendo? Cara, é impressionante, certo? Eu vou estar desligando o aparelho aqui. Ele está entrando em comunicação, sim, existe algo entrando em comunicação aqui no local. Eu vou rapidinho ali, ó, naquela outra parte, certo? Um lugar mais limpo para eu poder andar aqui. Bem ali parece que tem outro lugar. Certo, eu vou pegar aqui, pessoal, vou seguir reto aqui, vou subir aqui, correto. Aqui seria uma estrada que chegaria até ao local da história contada, certo? Tô vendo aqui, mas parece que aqui é o seguinte, pessoal, parece que aqui é só um curral, certo? Olha aí, é só um curral. Mas eu não posso descartar, né? Vou mostrar aqui pra vocês. Certo? Peço licença aqui do local. Deixa eu dar uma olhada aqui, cara. Algo deu uma travada aqui, mas acredito ter sido o mato. Cara, não gosto disso. Você é louco? Bom. Aqui, pessoal, eu acredito que é um coxo onde colocava sal e outros minérios, minerais, sei lá, para o animal comer, certo?
divisória no meio para que eles não fiquem pulando e passando, porque aqui é só para alimentação, certo? E é isso. Vou estar afinando. Ali tem. E tem outro também, pessoal, certo? Mas pelo que eu vi, aquilo ali tá bem próximo à casa deles, certo? O intuito tá filmando aqui, certo? Tá filmando esse lugar aqui e lá, que é a casa, correto? Vocês viram que houve, sim, uma comunicação forte ali, hein? Cara, o aparelho batendo vermelho, cara, tem que ter muita força, muita energia. Cara, pro aparelho, pro K2, ele bater no vermelho, vocês podem ter certeza que a energia do local, ela tá muito presente, certo? Porque senão não ia dar um contato tão forte assim, tá? A Dark Side está lá, aqui é a casa. E é isso. Até a próxima, até a noite, com mais um Memória.